Pessoas egoístas não vivem relacionamento. Por fim, então, a amizade é estragada. E tendo a amizade estragada, o divórcio vem. O chão do relacionamento conjugal é a amizade. Todo o resto é importante. Com isso eu não estou dizendo para você casar com uma menina que você acha feia. Não faça isso. Vai mentir para a menina? Fica difícil. Você tem que ter atração física por ela. Mas o que eu estou dizendo é que essas outras coisas são complementares, são como adereços de algo muito mais importante. É como se fossem os adereços da árvore de Natal, entendeu? O importante é ter a árvore, o adereço enfeita a árvore, mas não é mais importante. O importante é que aquela pessoa com quem você vai se casar seja de fato a sua amiga. E uma das coisas que talvez não, que eu observo muito em alguns casais, é o quê? É que eles eram bons amigos, se casaram e se tornaram pessoas estranhas morando debaixo do mesmo teto. Por exemplo, tem muita gente, talvez os teus pais, talvez você mesmo vive essa realidade, que só não divorcia porque não é rentativo. Vai dar muito prejuízo. Ou dividir a casa, melhor fica no meu quarto, você fica no teu. Mas já estão separados, se tornaram sócios. Você conhece alguém que vive dessa forma? São sócios. Não se envolve, não tem afeto, não tem carinho, não tem amizade, não tem nada. Não tem casamento. Só estão juntos por causa do dinheiro. Terrível. Em alguns outros casamentos, de amigos passam a ser pai dos filhos, só. Por exemplo, uma coisa que eu acho horrível. Ô paizinho, vem aqui. Com essa frase que você está dizendo? Você está dizendo que ele é mais pai do que teu marido. E muita gente vive essa realidade, está junto só para educar os filhos. Sabia que um dos maiores números de crescimento do divórcio se dá hoje na terceira idade, com os aposentados? Por quê? Porque os filhos casam e fica um buraco na casa. A gente estava junto só porque a gente tinha filho. Agora que não tem mais filho, por que a gente está junto? Não tem mais razão. Vamos para o bailão da terceira idade. Você quer isso para a tua vida? Em alguns outros casamentos, a amizade foi transformada num taxista. O cara é um taxista. Ele só é acionado quando alguém precisa de carona dentro de casa. Ou a amizade foi substituída por uma mulher que cuida das tuas coisas. Só lava a louça, cuida da casa, isso, aquilo, outro, mas você não tem diálogo, você não conversa, você não tem afeto, não tem carinho, não tem nada. Ou seja, a amizade foi destruída. Por que essa amizade foi destruída? Esse é o grande mistério. Essa amizade foi destruída porque a amizade não continuou a ser cultivada. Porque, de fato, é um desafio ser amigo de mulher. Não é verdade, homens? É um desafio ser amigo de mulher, velho. Mulher é um desafio, é o maior desafio do que subir o Monte Everest. Muito mais fácil subir o Monte Everest do que ser amigo de mulher. E o primeiro desafio que nós temos dentro do casamento é isso. Entenda uma coisa, velho. Olha aqui, homens, olhem para mim. Cara, vocês nunca vão entender uma mulher. Nunca, desista. Nunca, nem a biologia, nem a ciência, ninguém vai entender uma mulher. A mulher é algo mais complexo do que o cérebro de Albert Einstein. É complexo demais. Porque a mulher é imprevisível. É como a teoria da relatividade, né? Tem todas as leis certinho, mas quando você vai falar sobre a mulher, todas as leis mudam. Porque é tudo diferente na mulher. Quando ela deveria estar feliz, está brava. Quando deveria estar brava, está feliz. Quando deveria falar, fica quieto. Quando não deveria falar, fala. É uma loucura. E da mesma forma o homem. Mulheres, vocês nunca vão entender a simplicidade do homem.